Olá, queridos. Está no ar mais um programa Cabeça para Cima, sempre contando com a sua companhia. Um momento gostoso do dia, um momento do nosso encontro para falarmos de temas relevantes e que fazem diferença no nosso dia a dia. Muitíssimo obrigada pela sua companhia. Eu sempre registro, não apenas aqui no Cabeça para Cima, mas em toda a programação da nossa rede Boas Novas de Televisão. E meu agradecimento também a você, querido semeador de Boas Novas, que tem nos ajudado, que tem participado conosco, que tem entendido a nossa missão de levar o amor de Jesus a todas as pessoas, falando dos temas mais diversos. E é por isso. Porque você entendeu a missão, que você ora por nós, que você nos ajuda financeiramente para que possamos estar no ar 24 horas por dia falando desse amor. Que o Senhor Jesus, que conhece o teu coração, Ele mesmo possa te abençoar, te guardar, te retribuir com toda sorte de bênçãos espirituais e bênçãos materiais. E que essa mesma bênção possa alcançar todos vocês que nos acompanham nesse momento, todos os dias. Muitíssimo obrigada a todos vocês. Cabeça para Cima de hoje vai falar sobre um tema da maior importância. Gente, quando a gente para para pensar, por exemplo, no número de habitantes do nosso planeta e também no desenvolvimento da produção industrial, não tem como não ficar preocupado com o futuro em termos de condições de vida. Hoje, embora um terço da população do mundo inteiro viva em estado de extrema pobreza, o nosso consumo, em termos de volume e velocidade, ele já supera a capacidade de oferta da Terra. Ou seja, consumimos mais do que a própria Terra pode oferecer. Isso significa que já passou da hora da gente pensar em sustentabilidade. E isso não é coisa de naturalistas, de ambientalistas, etc. Não, é uma responsabilidade de todos nós. É por isso que o Cabeça para Cima de hoje vai conversar com você sobre projetos sustentáveis. E vocês vão conhecer uma excelente iniciativa de atitude sustentável. Começamos com o nosso informativo. A coleta seletiva é uma prática que vem sendo cada vez mais difundida entre as nações. O Brasil tem feito um esforço para se adequar à reciclagem. Apesar disso, apenas cerca de 10% das cidades brasileiras já aderiram à prática. Estudos do IBGE indicam que somente 22 milhões de brasileiros têm acesso aos programas municipais de coleta seletiva, o que representa apenas 18% da população local. Apesar da maioria da população não ter acesso à coleta seletiva em seu município, alguns materiais têm uma porcentagem grande de reciclagem, como é o caso das latas de alumínio, em que 90% do total produzido é reciclado, o que muito se deve aos catadores, que vendem este resíduo para cooperativas e indústrias, aumentando a sua renda. Porém, outros produtos têm uma média de reciclagem de apenas 50%. Justamente pela falta da coleta seletiva. É isso aí, né? Quando a gente começa a pensar nessa questão de sustentabilidade, muitas vezes parece que é um assunto distante, que é um assunto dos outros, que isso é uma coisa do governo, que só, né, tem que pensar em políticas de governo, etc. Mas é um assunto que ele está muito pertinho de cada um de nós. E às vezes atitudes simples, elas podem fazer total diferença. Vocês vejam aí os catadores de lixo, por exemplo, né? Os catadores de latinha. É uma atitude, começou às vezes com uma iniciativa que alguns talvez nem tenham acreditado nela, mas deu certo e gera resultado, resultado positivo para a vida das pessoas e também para o planeta. Nós vamos conversar hoje sobre projetos sustentáveis e para falar sobre esse tema, eu tenho o prazer de receber aqui no estúdio o Felipe Alencar, ele que é gerente geral de propriedades Agaflex. Muitíssimo obrigada por estar aqui com a gente, Felipe. Obrigado a você, Celeste, pelo convite. Isso aí. O que é uma propriedade Agaflex? A Agaflex é uma administradora de empreendimentos com serviços completos, né? Então a gente administra empreendimentos residenciais e empreendimentos comerciais, onde tem as empresas. Nesse caso do projeto sustentável, a gente implantou esse projeto no condomínio Le Monde, que fica aqui na Barra da Tijuca. Tá legal. Daqui a pouquinho tu vai contar pra gente essa história, uma história linda que a gente ficou empolgado e também quer compartilhar É com muito todo mundo. bacana. Muito bacana. Obrigadíssima mesmo por você estar aqui Obrigado a com a você. gente, tá bom? Também conosco, Rui Signori, ele é engenheiro agrônomo e diretor proprietário da Ecoagro.
assessoria agronômica. Ai, um ambientalista, falou em agronomia, falou em ambientalista. Bem, falou em natureza, falou em agricultura. Prazer estar aqui com você. Parabéns enorme pelo seu trabalho. E agronomia, engenharia agronômica é isso. Você tentar transformar espaços, transformar resíduos e fazer com isso alguma, dar alguma transformação, alguma resposta. Então a gente consegue transformar resíduo orgânico, que é uma coisa muito de engenharia agronômica, em adubo, em composto orgânico. E isso transformando em plantas. Esse é o nosso projeto, que a gente tem muito amor por ele e é uma pequena ação também, mas eu acho que a gente pode transformar muitos ambientes e muitas pessoas com esse projeto. É verdade. Eu acho linda a engenharia agronômica, né? Quando a gente começa a pensar em projetos dentro dessa linha, é você começar a usar, né? Às vezes, cocô de galinha, ou cocô do gado, cocô não sei o que. É uma transformação. Isso, e não só isso, mas quer dizer, essa transformação da natureza em algo que a gente devolve para ela e vai ajudá-la a se manter... Sim. Fértil, se manter produtiva, essa questão Se você me permitir, já que você falou em transformar, eu queria... Isso é o quê? É um manjericão. Manjericão. Gente, um perfume incrível. Adorável. Eu vou compartilhar com você. É o cheiro. Cheiro fantástico, né? Perfumando todo o estúdio aqui, viu? Eu vou deixar aqui nesse cantinho para não cair da minha bancada. E eu quero apresentar para vocês também, completando o nosso time de hoje, o Luiz Di Paoli. Ele é engenheiro civil, diretor da Agaflex, está aqui com a gente também. Muitíssimo obrigada. Obrigado, Celeste, pela oportunidade, porque eu sempre costumo dizer que é um assunto caro a todos nós e que, infelizmente, não tem se dado a devida atenção, a devida importância a esse assunto. Verdade. Então, realmente, somos muito gratos por essa oportunidade de estar aqui com vocês. É incrível, né? Porque a gente depende do planeta. De vez em quando a gente é surpreendido com já as carências do planeta. Vivemos recentemente São Paulo, por exemplo, uma falta d'água surpreendente, né? De repente, a energia elétrica que está acabando, que tem, né, problemas com energia elétrica, coisas que a gente já se acostumou, mas a gente vive o problema, daqui a pouco, quando ele passa, acha que está tudo resolvido e não consegue prestar atenção de que o planeta está gritando, né? O planeta está gritando. Mais do que tempo da gente pensar e cuidar, mais do que pensar, cuidar dessa questão da sustentabilidade, né? Eu diria que é uma mudança de cultura, na realidade. Porque eu costumo dar o exemplo da praia. A gente que está aqui no Rio de Janeiro tem a praia ao lado. Então, acho que vai estar lá a vida inteira. E não é tão simples assim. Tem que cuidar dela, senão a gente não consegue aproveitar, né? É verdade. Então, como tudo, o que está próximo parece que vai estar lá para sempre. E depende da gente. Aproveitando esse próprio exemplo que você está falando da praia, de vez em quando a gente se depara com as praias, por exemplo, aqui no Rio, com as plaquinhas de proibido para banho, né? Porque a água está poluída. Quer dizer, isso tem tudo a ver com o assunto que a gente está falando aqui agora, né? Totalmente. Tudo a ver com o assunto que a gente está falando aqui agora. A nossa proposta de falar em projetos sustentáveis, o que é um projeto sustentável? Para falar de projeto sustentável, a gente precisa pensar primeiro no meio ambiente, né? O que nós, como consumidores, como geradores de lixo, né? Que a gente passou a chamar depois do projeto de resíduos, né? Mas, na verdade, a gente está sempre falando de lixo, né? Qual é o grande impacto que essa geração de lixo causa no nosso ambiente? Isso é o princípio de tudo. E daí você começa a ter os planejamentos, as ideias... Quais são as estratégias que você vai adotar para você conseguir consolidar um projeto que venha trazer o menor impacto possível, que é isso que a gente buscou dentro do projeto e vem buscando até hoje, né? Gerar o menor impacto. Para que isso aconteça de uma forma mais profissional possível, com resultados concretos, né?
Aí vai toda uma questão de ter um profissional que acompanha, que nesse caso é o Rui, que é um engenheiro agrônomo, uma pessoa que tem uma experiência para desenvolver esse tipo de projeto, né? E apoio também da empresa como um todo, porque exige, apesar de ter um retorno, não digo a curto, médio prazo, mas ele dá um retorno também a médio, longo prazo, ter o apoio da empresa para que investimentos possam ser feitos nesse sentido, né? Nada é automático, mas a proatividade, a vontade, o envolvimento das pessoas no projeto em si, voltado com com esse intuito de sustentabilidade, com esse intuito da preservação, ele surte efeitos. E como o Luiz estava falando, né, precisa pensar nisso. A gente gera uma quantidade gigantesca. Depois a gente entra em detalhes a respeito de toneladas, tudo aquilo que a gente gera dentro de um condomínio, no caso, e as pessoas vão entender o quanto isso é assustador. Na realidade. E você vai levantar dados de um condomínio, aí se a gente for pensar numa cidade, né? Se a gente for pensar de uma forma mais ampla, aí a gente fica louco com e os isso. E os números é impressionante, porque na primeira fase de um projeto, você está vendo como é que começa um projeto? A primeira precisa da intenção do administrador fazer, se preocupar com esse tema sustentabilidade. Posso chamar de vontade política? De fazer? Política, não falando da política geral, vontade de fazer. É interessante. Atitude, né? É uma atitude, porque o projeto para uma empresa contratar uma empresa especializada em gestão ambiental, ele tem que ter uma intenção, ele tem que ter um diferencial. Senão, por que esse grupo, essa empresa se preocupou com sustentabilidade? E é por causa... Isso eu sinto muito nos meus projetos. São os homens dentro da administração, dentro dessa atividade, que vão ter esse diferencial. Porque, visão. Visão, porque o que eu sinto é que hoje esse mundo capitalista, dinheiro, hoje o primeiro passo de qualquer projeto, ele fala assim, não, para isso não tem dinheiro, você pode ter certeza. Para isso não vai ter dinheiro, porque eu já tenho tantos outros investimentos para fazer. A sustentabilidade é sempre o irmão pobre, o primo pobre de todo um... É bonito falar em sustentabilidade, mas fazer é uma coisa que precisa de muito mais atitude. Porque fazer, além de dar trabalho, precisa de um investimento. Então, eu preciso de pessoas que tenham essa visão... Que nem o Felipe falou, de médio a longo prazo. Senão, ele não sai da prancheta, viu? Não sai. É verdade, a gente acaba assim, né? Sempre pensando em resultado e quase que o resultado de lucro, ligando isso a dinheiro. Mas um resultado e o resultado lucrativo, ele nem sempre se expressa exclusivamente pelo dinheiro, a nota, o dinheiro físico, né? Mas ele se expressa pela qualidade de vida, ele se expressa pelo mundo melhor, pela uma construção de futuro, pela minimização de problemas no futuro. E muitas vezes a gente perde essa visão, né? A gente perde essa visão. Eu diria, até completando essa questão, o que é sustentável, que a gente tem que pensar nos recursos de hoje de forma que não falte para o amanhã. Mas para isso, é sustentável também passa por envolver as pessoas em todo um processo. E acho que a grande questão nesse processo todo foi um pouco, passou por isso. Uhum. E existe uma frase que eu gosto de colocar para esse projeto, que é transformar lixo em cadeira de roda. Uau! Porque é além da questão somente da parte ecológica, da parte de sustentabilidade, é procurar também atingir o social. Porque é só através do envolvimento das pessoas que a gente vai conseguir tratar desse assunto como ele deve ser. Porque aí passa de novo um pouco por essa questão mesmo de cultura. E isso falta para a gente. A gente teve por muitos anos...
sobras, a gente não, é aquilo que se diz aqui no Brasil, em se plantando tudo dá, e aí se pensa no resto dessa forma. Então, acho que a sustentabilidade passou na nossa visão um pouco por tudo isso, né? Pois é, né? Eu já preciso encerrar esse bloco e a gente sai dele com algumas palavrinhas assim super bacanas, né? Quer dizer, não tem jeito. Ou a gente se preocupa com sustentabilidade ou nós vamos ter problema, né? A gente estava outro dia falando sobre meio ambiente e ficou muito forte uma questão de que a natureza, ela vai subsistir sem nós. Mas nós não subsistiremos sem a natureza, né? E isso é uma coisa que a gente tem que pensar. E as palavrinhas que a gente também leva desse bloco são a questão de visão, a questão de atitude e de pensar no outro, no futuro, né? Isso é fundamental. E que lucro nem sempre se traduz por dinheiro em espécie. Eu vou para o próximo bloco, vou para o intervalo e a gente volta. E a gente já quer começar a falar propriamente do projeto que vocês estão envolvidos ali no Le Monde. O que, que vocês estão fazendo? Como é que a gente transforma? Como é que a gente transforma lixo em cadeira de rodas? Você tem ideia? Pois vai entender já já. Vamos para o intervalo. Cabeça pra cima. E hoje aqui a gente está de novo chamando sua atenção, chamando nossa atenção para a questão da sustentabilidade do planeta. E hoje a gente quer falar com você de forma concreta e mostrar que é possível a gente desenvolver projetos sustentáveis. Luiz, me diz uma coisa, o que que leva, o que que move uma empresa? A gente já falou na importância da visão, mas o que que de repente move uma empresa que está ali, que ela tem que dar resultado, que está cuidando, às vezes, de um condomínio, e, de repente, ela pensar e se focar num projeto sustentável? É a preocupação com as pessoas, antes de mais nada. Porque, para pensar no entorno, você pensa nas pessoas. Você tem essa, um pouco esse trabalho de poder ter, além daquilo que você proporciona dentro de um condomínio, você tem que pensar o que, que você deixa no trabalho. E envolvendo as pessoas, tanto os condôminos como os funcionários, a gente chegou ao entendimento que precisava ser feito algo diferente. Passou por dificuldades em termos financeiros, resultados que sempre são cobrados, mas a gente trata um pouco também do intangível, o quanto que a gente colabora com a natureza, como se traduz isso em dinheiro. Então, em condomínios comerciais, isso é mais fácil, porque você paga para a retirada do lixo, diferente de um empreendimento residencial, onde você paga indiretamente através do IPTU. Então, você não tem um desconto direto nesta atividade. Num condomínio comercial, foi possível conseguir executar esse trabalho porque ele se traduz em economia, em dinheiro mesmo. Mesmo assim, você tem que ter um investimento e muita vontade para poder envolver as pessoas, os condôminos, ter aprovação desse gasto, vamos dizer assim. Mas, acima de tudo, é a atitude, a preocupação com a inovação que a gente tem dentro da empresa e de deixar um legado. Eu percebo que você foi aí pelo aquilo que toca o coração de executivos, na maioria das vezes, né? O lado humano, o lado financeiro, isso dá resultado. Viu, Celeste, uma coisa importante, que é impressionante, só o dinheiro, nesse caso, não resolve. O projeto, se tivesse mais 10 vezes mais dinheiro, Felipe De Poli, ele ia estar nesse ponto? É impressionante. Só o dinheiro, sem o envolvimento das pessoas, ele não atinge os objetivos. Você podia ter injetado, ele não ia avançar nem mais rápido e nem mais devagar. Então, isso é muito importante. O bacana é o envolvimento, como eu disse, das pessoas que, desde o cara que está lá coletando esse material,
como eles se envolveram nesse processo. Então, isso também foi uma grande transformação. Talvez essa seja a atitude mais sustentável dessa história. Sim. Né? É. A mais sustentável dessa história, porque alguém tem uma ideia, alguém viabiliza, alguém percebe uma possibilidade até de lucro de fazer alguma coisa, mas se não houver o envolvimento das pessoas, esse fazer para dar continuidade, talvez o dinheiro seja incapaz de fazer acontecer e fazer progredir. Antes de você falar, eu vou deixar você falar num outro processo. Tem um videozinho que a gente fez lá no Le Monde do trabalho de vocês. Eu vou rodar esse vídeo para o nosso pessoal, para o nosso telespectador. E aí a gente quer, eu queria que vocês me dissessem um pouco mais e entrassem no mérito do projeto, tá bom? Roda o vídeo. Nós fomos conhecer um condomínio na Barra da Tijuca, na zona oeste do Rio de Janeiro, que sabe que sustentabilidade é coisa séria. Há 2 anos, eles começaram aqui um projeto de gestão de resíduos e passaram a cultivar uma horta comunitária, que também serve como fonte de renda. A gente tem mudas de temperos. Hoje esses temperos são cultivados na nossa horta, por nossos funcionários e pelos condôminos também. E a gente negocia isso com os condôminos, a gente vende de pouquinho em pouquinho. Nós conseguimos produzir agendas recicláveis através da coleta de bituca de cigarro. Isso também foi vendido nas recepções ao longo do ano. Todo o lixo coletado aqui é separado devidamente e vendido para cooperativas. Já os resíduos orgânicos passam por um processo industrial e viram adubo para as plantações e também é vendido. O êxito do projeto pode ser percebido pelos números. Nos últimos 2 anos, eles já tiveram uma economia de R$ 122 mil em relação aos custos com a retirada de lixo do condomínio. Nesse mesmo período, foram 2 mil toneladas de lixo descartadas a menos no meio ambiente. Uma mudança que não é vista somente nos dados, mas no dia a dia. Você vê uma pessoa andando com um cigarro apagado e ela procura, cadê a bituqueira para eu colocar o cigarro, né? Ela termina um refrigerante e procura, cadê o local para eu descartar essa minha latinha, né? E dentro dos próprios consultórios, dentro dos próprios escritórios, a gente incentivou a compra de lixeiras que fossem lixeiras já adequadas à coleta seletiva. Gente, que coisa linda, né? Que coisa linda o projeto em si, a forma, quer dizer, é uma mobilização muito grande. Quantas pessoas estão envolvidas em termos, né, do próprio Le Monde, em termos desse condomínio? Quantas pessoas envolvidas, Felipe? Hoje nós temos no nosso corpo administrativo, né, da Gaflex, nós temos 15 pessoas. Isso vai desde o nosso engenheiro até o pessoal da administração. Depois nós temos também as concierges, que a gente chama, que são as gerentes de cada prédio. E tenho eu também. Isso é o nosso corpo gestor, digamos assim, do empreendimento, né? Uhum. Mas depois você tem todas as equipes. Você tem equipe de limpeza, você tem equipe de gerenciamento de resíduo. Eu diria que, no geral, você deve ter em torno de 20 a 25 pessoas diretamente envolvidas nisso, né? Uhum. Dá um belo de um trabalho, assim, é uma coisa que toma bastante tempo, mas o mais importante é você ver como que a coisa se organizou ao longo do tempo, né? Uhum. Como o Luiz estava falando, como é que a ideia se transformou numa disciplina, praticamente. A gente hoje tem rotinas para o resíduo, uhum, né? Horário para recolher, temos os treinamentos, temos as palestras, temos apostilas. Tem toda uma parte de envolvimento com a parte de marketing também, que tem folhetos, tem sinalização nos elevadores, que são os avisos, né? Recicle seu lixo, participe do nosso treinamento, venha comprar uma camiseta, que a camiseta do projeto ela já vai ser revertida, aquela receita para a ação social, que a gente vai entrar mais em detalhe, acredito, daqui a pouco. Então, tudo isso aí foi importante. Uhum. Aumentou o custo quando você, nessa questão da preparação da equipe, para poder operacionalizar isso, você teve algum aumento de custo na tua equipe de trabalho? Porque a limpeza do prédio já tinha que fazer mesmo, isso não tinha jeito, né? Estava tudo lá, eu imagino, mas você teve algum aumento de custo para poder gerenciar e tocar isso no dia a dia? Na verdade, assim, o custo ele tem sempre que ser levado em consideração. Uhum. Né? Isso é primário, é o princípio básico para você iniciar qualquer projeto, você tem que avaliar os custos, né? Nada vem de graça. Mas, digamos assim,
A gente conseguiu entender que melhorando o plano de trabalho das equipes, principalmente de limpeza, por exemplo, o nosso condomínio tem 7 edifícios. Né? Então você tinha uma rotina de retirada de resíduo das lixeiras do andar. Se a gente conseguisse reorganizar isso de forma melhor, sinalizando as lixeiras, fazendo uma programação visual, adequando os recipientes coloridos para coleta seletiva, esse lixo chegaria até as nossas mãos na central. A gente tem lá uma central que é a gerenciadora de resíduo, né? Ele chegaria mais organizado. Ele chegaria mais, assim, seccionado. Dessa forma, o transporte é mais rápido, o armazenamento é mais rápido, a seleção e a separação se torna mais rápido. Então, dentro daquela equipe que já existia, a gente conseguiu flexibilizar a mão de obra e maximizar uma ou outra função para não ter aumento de custo de mão de obra. Porque o grande custo de um condomínio, tirando serviço público, etc., concessionárias, no caso, é esse. É mão de obra. Os contratos de mão de obra são que realmente impactam uma previsão orçamentária de um condomínio, né? A cota condominial, grande parte dela vem da mão de obra. Eu acho que aí, completando um pouco, Felipe, em termos específicos de aumento de mão de obra, para tratar desse projeto, a gente não teve. A gente simplesmente acabou retreinando. Aí sim entra muito forte e importante o trabalho do Rui para que isso tudo possa acontecer de forma organizada. Mas também a parte toda de treinamento, envolvimento do cliente é importante nesse processo. Então, a gente está, diria hoje, na metade do caminho daquilo que a gente pretende. Porque enquanto as pessoas também não fizerem o seu trabalho internamente, separar o papel que não pode jogar o café junto, esse tipo de detalhe faz toda a diferença no resultado final. Então, isso é um trabalho continuado mesmo, é mudança de cultura. E é nisso que precisa de um profissional, do apoio de um profissional, porque a gente está acostumado a trabalhar no condomínio, tem essa meta do resultado, tem meta da inovação, mas tem que ter o trabalho dedicado de um profissional que conheça do assunto. E acrescentando o De Paoli, os espaços estão lá. As pessoas estão lá. Então, eu escutando o Felipe agora de falar, e não usou nenhuma vez a palavra lixo e lixeira, que é o que você usa aqui no Rio de Janeiro. Eu vou levar na lixeira, eu vou pegar meu lixo. Hoje, o nosso projeto, que tem nome, que é o Le Monde Sustentável, hoje a gente transformou um lugar que era uma lixeira, numa central de gerenciamento de resíduo. Hoje a gente tem orgulho daquele espaço e as pessoas que trabalham lá, que não apareciam, e hoje, é normal hoje, alguém visitar a central, alguém falar sobre a central. Isso deixa a gente super orgulhoso. Quer dizer, os espaços estavam lá, as pessoas estavam lá, e com essa coordenação junto com a administração, a gente está indo num caminho super correto e exemplo para as pessoas e para a comunidade, né? Isso é importante. Eu acho que vou pedir ao Paulo para mudar o nome do programa. Em vez da gente falar em projetos sustentáveis, amei Le Monde Sustentável. Afinal de contas, é disso que a gente está falando, né? De um mundo sustentável. E vocês até nisso foram muito felizes. Muito felizes. Engraçado que quando eu conheci o Rui, né? A coisa já vinha incomodando um pouco, né? Essa quantidade de lixo e a forma como o lixo era tratado já incomodava um pouco no início. Eu já estou lá no Le Monde há quase 5 anos, né? Estou indo para o 6º ano agora. O que acontece? A gente olhava essa situação e falava assim, isso tem que ser melhorado. A gente tem que encontrar uma maneira de tratar esse lixo de forma mais organizada e tentar tirar algum proveito. Porque a gente fazia a coisa, mas de uma forma muito amadora. A gente negociava no final do ano lá as latinhas, no final do mês a gente fazia o papelão, o papel, e negociava isso, mas não era de uma forma realmente organizada, estratégica. Né? Isso precisava gerar receita. Né? O lixo ele tem um valor. Né? Então, já fiz no passado um projeto de ISO 14001, que é Sistema de Gestão Ambiental, eu já tinha a ideia que se eu tivesse um parceiro, que é o Rui, e se eu tivesse o apoio da diretoria, que é o Paoli, eu falei assim, eu acho que dá para a gente organizar esse negócio, eu acho que dá para tirar um bom proveito.
Estava contaminado já pelo bichinho. E a gente olhou a primeira, o primeiro diagnóstico, que foi um diagnóstico assim, bem visual, bem panorâmico, né? A gente começou a ter aquela visão e falou assim, isso aqui a gente tem muita lixeira na rua. A gente estava comentando outro dia numa reunião nossa, né? A gente estava com 130 containers na rua de lixo. E eu gastava em torno de 15, 20 mil reais mês para retirar esse lixo. De cara, quando a gente diagnosticou a quantidade e começou a agir em cima, a gente já conseguiu reduzir isso para 80, 70. Porque o lixo chega mais organizado. Só explicando, né? Containers, para quem não está aqui no Rio de Janeiro, containers são os latões de plástico de cor laranja. De cor laranja que se usa aqui no Rio de Janeiro, de 240 quilos cada um. Uau! Ou litros, muito, né? Muito, muito, muito lixo. E assim, Rui, fala para mim, você que é o implementador do projeto, né, do Le Monde Sustentável, quais foram as principais barreiras que, de repente, você encontrou para poder fazer o projeto decolar? A primeira barreira no projeto sustentável é o ceticismo. É o ceticismo das pessoas. É você falar que você visualizou um projeto de 2 a 3 anos ou 4, isso na cultura nossa ainda, do brasileiro ainda, isso é longo prazo, em outros países isso é curtíssimo prazo, mas no Brasil você fala de um projeto de 4, 5 anos, você fala assim, não é para esse, esse empreendimento, eu preciso de... Então, primeiro, acho que o primeiro entrave é o ceticismo. O segundo, quando você vai implantar, é você entender que resíduos são recursos econômicos. Então, quando você fala em resíduo, viu o Felipe falou agora, dele diminuir custo, tal, gerar renda, isso a gente ainda não tem essa cultura que lixo é recurso econômico. Se você vai para fora do país, você percebe que o lixo é tratado como recurso econômico importantíssimo para gerar energia. Então, em países frios, ele gera energia, ele gera calor. Em países mais tropicais, ele tem toda uma função de reciclagem. Então, o lixo ainda no Brasil não é visto como recurso econômico, como é visto na maioria dos países. E a gente produz uma quantidade absolutamente extraordinária de lixo. E uma coisa que é interessante, esse problema cultural de a pessoa não paga por esse valor. Então, hoje as pessoas não sabem, que o De Paulo falou que hoje um condomínio empresarial ele paga, ele tem uma conta para ele vigiar, que é a conta do lixo. No caso do cidadão comum, aquela taxinha de lixo está no IPTU. Uhum. Ele acha que aquilo é um passe de mágica. Nós, brasileiros, aprendemos que lixo, se eu jogar um papel aqui no chão, amanhã eu venho aqui daqui a pouco, esse papel não está mais aqui. Mágica, né? Uhum. Todo dia a gente faz mágica, né? Parece que tem alguém com uma varinha mágica sumindo. Mas será que some? Uhum. Então, onde é que será que vai? Às vezes a gente vai encontrá-lo, por exemplo, um canudinho no nariz de uma tartaruga. A gente vai encontrar dentro, né, dos alimentos, dos peixes, etc., que a gente vai comer. A gente vai encontrar nas praias que a gente quer frequentar, né? Muitas vezes a gente vai encontrar isso produzindo alguma substância que polui a terra, etc. E uma coisa que você está falando que é importante, é uma coisa tão insignificante, você fala jogar um canudinho na praia, né? Nossa, tanta areia e um canudinho. Esse ato também é um ato que a gente tem que bater, esse ceticismo de toda uma população, não é? Hoje as empresas que estão na frente desses projetos são empresas inovadoras, empresas inteligentes e viram um diferencial importante no sistema econômico dela de ter um projeto sustentável. Eu vejo no empreendimento Le Monde, no projeto Le Monde Sustentável, o preço da locação dele, um só valor, mas é X reais por metro quadrado, com um projeto sustentável de referência. O vizinho é o mesmo X, ou um pouco de X reais por metro quadrado. Eu sou um diretor de multinacional, que espaço que eu quero para minha empresa? Um espaço que tem um projeto de referência sustentável,
ondulado um projeto que tem o mesmo ar-condicionado, a mesma limpeza, só que não tem um projeto sustentável. Hoje as empresas estão percebendo que projetos sustentáveis, bons projetos, né, fazem a diferença até comercialmente, economicamente, para... Tem empresas que entram num determinado edifício somente se houver o projeto sustentável, entendeu? Isso é muito bom. Isso é bastante importante para algumas multinacionais que tem lá, nos apoiam e querem inclusive saber dos números para se manter no prédio. Eu já preciso ir para o intervalo de novo, acabar esse bloco, vou para o intervalo e a gente volta. E eu queria falar agora dos retornos, das questões, né, das ações sociais que vocês têm feito. A gente viu ali no vídeo, né, que é tudo, nada se perde, né? Tudo se transforma, né? Então, vocês estão fazendo uma horta, vocês vendem essa, plantam a horta e vendem esse produto para os próprios condôminos, né? Vocês, então, isso é um negócio bacana, mas a gente viu que muitas pessoas são beneficiadas. Aquela história, como é que a gente está transformando o lixo na cadeira de rodas, o que, que isso significa? Vamos olhar um pouquinho esse lado social do projeto, tá bom? Intervalo. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Isso aí, queridos. Que projeto lindo, não é verdade? E isso a gente está vendo que no contexto do Le Monde tem uma complexidade, mas dentro da casa da gente, a gente pode fazer, a gente pode selecionar o lixo, pode ter cuidados com isso, a gente pode cuidar da questão de uma hortinha, muitas vezes, né? Nem sempre em todos os ambientes, mas sempre pode, a gente pode trabalhar um pouquinho dentro dessas questões e começar a entender que lixo é dinheiro. Lixo pode representar uma grande economia. Muitas vezes a gente fica com ações pequenas, por exemplo, e que às vezes elas parecem até insignificantes. Você estava falando, né, primeira iniciativa com pequenas ações. Por exemplo, aqui a gente cuida da questão do papel. A gente usa papel de um lado, daqui a pouco usa o papel do outro lado, reaproveita esse papel. Pensamos em vender, porque a gente acaba tendo uma produção grande, né, um uso grande de papel. Pensamos em vender esse papel para reciclagem de papel, cartuchos de impressora, etc., né, que a gente também não usa reutilizável porque se estraga muito as máquinas, mas a gente procura esses cartuchos e também vendê-los e reutilizar. Mas são pequenas ações que você faz muito por uma questão de tentar fazer alguma coisa, porque quando você vai vender, isso é meio que insignificante dentro de atitudes mais isoladas. Quando a gente começa a organizar isso e consegue gente que consegue pensar de uma forma estruturada, é fantástico. Eu estou assim empolgadíssima com o projeto de vocês. Vamos falar do lado social, esses resultados que vocês têm conseguido? Eu sempre digo que o importante é a gente procurar influenciar minimamente dentro daquilo que a gente faz, Celeste. Então, não bastava fazer um trabalho que é o que a gente fala um pouco a coleta seletiva, que é o que já existia, já existe em alguns locais. Isso que você fala chama tanta atenção, que é cada um de nós o que, que faz no dia a dia. Uhum. Foi possível transformar nesse projeto Le Monde Sustentável de uma forma bem bacana. A gente teve que ter um investimento razoável para poder dar a partida desse projeto, mas eu falei, isso não basta. Então, tem que ter um resultado que ligue ao social, porque senão você continua falando de lixo. Eu sou engenheiro, então tenho um pouco essa mania de ainda chamar tudo isso de lixo, apesar que o Rui está sempre me recriminando, né? Mas como é que a gente faz para sair disso e tornar, mexer um pouco com as pessoas? Tem que mexer um pouco com a emoção, tem que transformar isso em algo positivo, de ajudar o entorno e estender esse trabalho. Então, acho que a gente já colabora, como a gente diz, transformar, jogar menos lixo fora, a gente acaba ajudando na questão do ozônio.
Mas isso ainda está um pouco distante do nosso dia a dia, de sensibilizar. O que, que é isso? Como é que isso nos afeta, né? Camada de ozônio está muito distante. Camada de ozônio está lá, falam que aumenta, o buraco aumentou, diminui. Bom, mas ainda é muito distante do nosso dia a dia. É por isso que eu fiz tanta questão que se transformasse na ajuda a alguém. E aí surgiu a oportunidade de conhecer uma ONG que precisava muito de ajuda, que ajuda crianças excepcionais, que faziam eventos para poder juntar dinheiro, etc. E a gente enxergou aí uma grande oportunidade de poder colaborar. E em 2016, ano passado, a gente conseguiu fechar o ano com todo esse trabalho do Le Monde Sustentável, doando 10 cadeiras de rodas. E é impressionante porque são cadeiras de roda que são feitas sobre medida. Tem todo um aspecto médico, tem que passar por um crivo médico para aquisição disso, etc. E o que isso acabou afetando, a gente também foi aprendendo com isso, né? O que isso afeta as famílias, a própria comunidade, porque isso, você está falando também um pouco de acessibilidade, de um trabalho social muito profundo, no sentido que essa ONG acabou ajudando essas pessoas com um exemplo fantástico, que foi juntar uma mãe que cuidasse de outros quatro filhos durante a semana para que pudessem trabalhar. Então, deu condição de mobilidade não só às crianças, mas às próprias famílias. Que lindo. Porque, para você ter ideia, a maioria dessas famílias, os pais, acabam abandonando as famílias. Agora, imagina uma criança crescendo, a mãe tendo que carregar. Imagina a mãe ficando presa, não podendo trabalhar, que não tem ninguém que cuide do filho. Então, isso é que fez esse projeto ter toda uma razão de existir e ser tão importante para todos nós. E é isso que mais ou menos agradeço de poder estar divulgando É um alargamento de visão extraordinária. É uma coisa de que a gente não está olhando só para o nosso próprio umbigo, mas a gente está olhando para o outro, olhando para a humanidade. Isso é amor. Eu acho que Jesus aplaudiria de pé o trabalho que vocês estão fazendo, porque é esse tipo de trabalho que ele nos incentiva a fazer, né? Amar o próximo. Chega isso, um pouco nisso, se a gente não agradecer a Deus por tudo que a gente recebe, não dê um pouco em troca, e tem que ser algo que sensibilize, que seja próximo, que seja mensurável, né? Porque aí não é só o dinheiro. É isso mesmo. O dinheiro é consequência, né? É isso mesmo. E a excelência que eu sempre gosto de brincar com o De Paoli e com o Felipe, né? A excelência do Le Monde Sustentável, que com 8,5 não passa de ano lá. Esses dois me cobram bastante. Se não tirar 9,9, então o projeto... Quando eu achei que estava já bom, já estava com a horta, já estava lá, o meu professor aqui, ele falou, não, com 8,5, fazendo horta orgânica, de resíduo orgânico, não está bom. Aí ele... Já veio a história do social. Veio a história do social. Então, que isso que é importante. Estimulante, né? São desafios, né? São desafios que a gente vai atingindo. E ele sempre falou, Felipe De Paoli, não, eu quero que você faça, eu quero que você consiga fazer o 10. E sempre não me deu condição, então isso foi muito legal, né? Eles sempre deram condição para eu para 10. Tem gente que pede o 10, a nota 10, mas dá condição de 2, de 1,5, né? Então eles falam, não, eu quero que você vá 10 e o que você precisar. Foi isso? Quem dá a missão tem que dar o recurso. Exatamente. Legal também, Celeste, porque assim, o projeto ele teve esse nascimento e depois ele foi ganhando etapas e foi se aprimorando. Então, faz diagnóstico, na sequência começa a sinalizar as áreas, cria o material de divulgação, envolve treinamento, palestra. Logo na sequência a gente começou a abrir o leque, né? Poxa, tem bituca de cigarro que deixam pelo condomínio, nas lixeiras comuns. Rui falou, olha, tem uma empresa que recicla e transforma isso em agenda. Aí a gente começou a vender essas agendas. Daqui a pouco começamos a fechar as parcerias mais de forma firme.
com recicladora de metal, de papel, de papelão, e começou a se consolidar mais. Depois já veio a ideia dos eventos. Aí nós compramos a máquina de compostagem, que faz a compostagem do lixo orgânico, né, para fazer o adubo, da onde veio os seus temperos aí. Cheiroso. E aí, camisetas, tudo isso foi feito para fazer com que o projeto chegasse. Aliás, eu trouxe até uma camiseta do projeto para você. Que a gente, inclusive, com as economias e com a geração de receita, a gente está fazendo as camisetas para vender. Que linda. Acredito que você vai gostar bastante. Tecido gostoso, Le Monde sustentável, viva esses valores em sua vida. Eu quero para mim, vocês querem para vocês? Olha só, que bonita a camisa, né? Pode pegar pertinho E hoje a gente está fazendo os kits, né? Porque tem gente que pode adquirir só a camiseta, tem alguém que pode adquirir o tempero com a camiseta, a agenda com o tempero, então não tem nenhuma obrigação. E as cores são as cores oficiais da coleta seletiva. Isso. As cores do projeto. Essas, né? São verde, agora eu fiquei curiosa com um negócio, Rui. Como é que a gente tem que chamar lixo para não ficar mal contigo? Ah, você precisa fazer essa pergunta para o De Paoli, né? A gente fala o seguinte, de duas maneiras. Os recicláveis, os que geram recurso, resíduos. Os que vão para aterro sanitário, os não recicláveis, rejeitos. Essa é que a legislação pede. E lixo ficou fora de moda. Então, a gente não se fala. Então, resíduos ou rejeitos? Nada de lixo. Resíduos que são recicláveis, que vão gerar algum recurso, ou adubo, ou vão se transformar. E rejeito é o último material que não serve para nada, que esse realmente vai para um aterro controlado, quando vai, né? Aí até poderia ser lixo, né? Mas não pode chamar de lixo. Não pode mais, Não pode mais chamar de lixo. Vocês sabem se tem algum, por exemplo, precisa recurso para fazer um projeto? Existe algum incentivo do governo? Alguém que tenha uma boa ideia, ela consegue recurso do governo para implementar projetos de sustentabilidade? Desconheço que tenha recursos do governo. Existe algumas cidades que trabalham um pouco essa questão, mas participando com a possibilidade da coleta seletiva. Ou seja, você consegue separar e dar o descarte adequado. Fora isso, desconheço. Mas, de toda maneira, é um pouco aquilo que eu te disse. Não é só a questão do valor em dinheiro. Porque no comercial, como eu te disse, a gente consegue recuperar esse dinheiro do investimento inicial e depois ele acaba se pagando. E fora o resto que você consegue, de envolvimento das pessoas. A transformação, a mudança de mentalidade, a mudança de comportamento. Que as pessoas acabam levando para a vida também um pouco disso, né? Complementando a resposta dele, a gente tem que entender que lixo no Brasil, ele é pago. Por isso que não tem recurso. Então, no início do programa, a gente falou que ele está numa taxa de IPTU que todos nós, eu, você, eles, todos pagam uma taxa que está embutida em alguns porcento desse IPTU. Então, os recursos estão aí todos os dias para serem administrados. Ou se administrar bem o recurso do lixo, ou você se perde e nem sabe que existe. E no Brasil, por uma condição estrutural, a gente nunca pensou nisso, né? Que você paga, quantos anos que a gente paga lixo no Brasil e a gente nunca sabe para onde está indo esse recurso, né? E a gente só lembra dele quando começa, por exemplo, tem uma greve da limpeza, né? Da companhia de limpeza urbana, que o lixo começa a se acumular na rua e todo mundo fica apavorado, ou quando tem algum tipo de chuva, etc., catástrofe, que o lixo começa a entupir rios, etc., etc., e todo mundo se apavora e lembra do lixo. Fora disso, ninguém lembra do lixo. Para você ter uma ideia, Celeste, no primeiro ano do projeto, a gente conseguiu economizar ou deixar de jogar na natureza 100 caminhões de lixo lotado. Uau! Para a gente poder ter uma imagem da coisa. No segundo ano, a gente conseguiu 200 caminhões a menos. E o projeto agora, para o terceiro ano, é 300 caminhões a menos de lixo na natureza.
Então, não é pouca coisa. Isso estou dizendo de um empreendimento. Você imagina a dimensão do que todo mundo colaborando, aonde a gente pode chegar. Perfeito. Eu já preciso ir para o meu intervalo, já estourei meu tempo, vou para o intervalo e a gente volta já já para nossos comentários finais. Tá bom? Vamos lá, intervalo. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Para variar na minha pouca administração do tempo, eu tenho 2 minutos para acabar o programa. Olha só, se alguém ficar querendo, curioso e querendo fazer um projeto desse também, vocês dão consultoria? Podemos dar. Uhum. Podemos dar consultoria. Todo o plano estratégico, né, como se faz diagnóstico, monitoramento desse lixo, quais são as estratégias a serem adotadas. Uhum. A gente faz sim. E de repente... E uma coisa que a gente pode, que a gente gosta de fazer, o projeto é aberto, viu? Você pode visitar, sim. A gente faz questão, a gente está aqui, mas tem gente visitando o Le Monde agora, bacana. O projeto, então é um projeto aberto, é um projeto para as pessoas, cidadãos do Rio de Janeiro, até para entender e mostrar isso como um projeto vivo e real, né? É isso aí, a gente está aqui conversando dele porque a gente foi lá visitar e ficou empolgadíssimo com ele. Estamos à disposição para tentar influenciar e poder sempre estar participando para poder divulgar esse trabalho, não o nosso trabalho necessariamente, mas essa discussão, essa atitude sustentável. Ser é isso aí que a gente quer multiplicar. Gente, muitíssimo obrigada, parabéns pelo trabalho de vocês. Obrigado a você. De verdade, fomos abençoados com o conhecimento do projeto Le Monde Sustentável, né? É isso que a gente quer, um mundo sustentável. Muitíssimo obrigada pela sua presença também conosco e a gente encerra o programa ainda com um pouquinho de boa música do D. Carvalho. Paz. Jesus.